Olá, Enzos e Valentinas, Miguéis e Helenas. Neste vídeo trataremos dos piorais de 2023. Muito prazer, eu sou o Breno Moreiru, eu sou sommelier de tretas gringas de Tropel, que sou arroba Breno Moreiru em todas as redes sociais. Siga-me em todas elas, porque elas fazem parte de um ecossistema. Você automaticamente se torna um cristal e é com seu brilho que a gente mantém esse ecossistema funcionando. Gente, 2023 chegou ao fim. Eu estou um pouco perplexo, porque sinto que passou muito rápido. Passei por muita coisa, mas passamos por muita coisa, né? E muita coisa ruim, muita coisa fubanga, chumbrega, sem sal, direto do esgoto de Chernobyl. Uma delas, pois bem, se eu falo série ruim, você diz de Idol. Eu não vou mexer em defunto que já tá enterrado, mas The Idol, gente, quanto mais você fuça, mais fede. Gente, como pode a HBO ter dado dinheiro na mão do Sam Levinson, achando que era uma boa ideia? E pior que ele tem um histórico bom na primeira temporada de Euphoria, porque na segunda a gente sabe que ele desandou. E assim, foi aquela coisa de vamos contratar a Petra Collins, que é uma cinegrafista maravilhosa, diretora de arte, fotógrafa. E aí roubou as ideias dela, isso pra Euphoria. Aí depois contratou outra querida para fazer o roteiro de The Idol, descartou tudo, se juntou com The Weeknd, que entrou com um pouco de dinheiro e ego, muito ego, para tentar fazer esse barro acontecer. O The Weeknd não só ajudou a produzir a série, como ele também entrou como ator. E como ator, ele é um ótimo cantor. Graças a Deus, The Idol foi cancelada e a gente não vai precisar lidar com essa chumbreguice em forma de série. A pioral. O pior reinado, adivinha de quem é? Ele, Dedos de Salsicha Charles. A Betinha não poderia durar para sempre, por mais que a gente quisesse muito. E em setembro de 2022, ela veio a falecer, o que vagou o trono que ela ocupava. Infelizmente, o próximo na linha de sucessão é o atual rei Charles. E aí, desde maio, ele assumiu esse posto com uma falta de carisma, um monte de treta familiar mal resolvida. E a coroação ainda foi marcada para o dia do aniversário do Archie, filho do cabelo de fogo real Príncipe Harry e Meghan Markle. Gente, eu preciso dar um parecer aqui, tá? Muita gente tem reclamado que eu não falo mais de família real, mas sabe o que tá acontecendo? Pra mim, é muito difícil, eu ainda não processei o luto. E perdeu um pouco do brilho, tá? E eu acho também que quando você fala assim de um assunto muito vasto que é família real, existe uma dedicação que no canal atualmente não cabe, que é eu tenho 3 vídeos durante a semana. Claro que eu poderia falar uma vez ou outra, mas é que acontecem muitas coisinhas pequenas e aí não dá para juntar tudo e fazer um grande vídeo no formato que eu gosto de trazer aqui pro canal. É por isso que eu não falo tanto de família real. Porque não é que acontece uma coisa muito grande. É tipo assim, ai, foram no evento e a Kate usou tal vestido. Como que eu vou falar 20 minutos editados que ela foi no evento e coisou um vestido, sabe? Tem que ser uma coisa grande que eu consigo chafurdar na lama que eles criam. Para Icone Fashion Pioral de 2023, temos ela sem Sal Bieber. Eu preciso dizer o porquê. Será que é porque ela tá sempre básica? Será que é porque ela tá sempre tentando forçar uma tendência que só existe no mundinho dela? Ai, Breno, mas outras pessoas usam as tendências que ela lança. Bom, primeiro, as tendências que ela lança, ela só tá rebatizando coisas que já existem. Em segundo lugar,
Quando eu falo o mundinho dela, é o mundinho das básicas. E as básicas não têm lugar no nosso ecossistema de tutupau. Gente, a Hailey foi a menina eleita mais bem vestida, mais que a Rihanna, sabe? Que mundo é esse que a gente tá vivendo? As tendências que ela se apropriou: o corte de cabelo short bob, o cox slick back, a cor de cabelo cinnamon cookie butter. Fala cabelo marrom, sabe? E tu tem uma coisa de comer. Ah, minha maquiagem, a pele é glaze donut. A maquiagem latte, strawberry makeup, tomato girl. Ai, que preguiça. Nossa senhora. Olha, vamos trazer um povo menos básico, mais interessante pra 2024, viu? Quero Rihanna nos charts de 2024. Pra continuar no Vale dos Piorais, a pior receita desse ano, temos ela. Pode entrar o caldo de polvilho de Chernobyl feito entre gerações de nepotismo. Vou levar pra um lado pessoal, vou, porque ela ofendeu a minha família, a minha tradição, o meu estado, Minas Gerais. A maior dos pastéis de vento resolveu ensinar no canal dela no YouTube uma receita de pão de queijo. O problema não era o pão de queijo. Pão de queijo se sova. Não bate no liquidificador. Não se coloca ervas finas. Não se molha num molho de azeite. Não se assa numa forma de cupcake. Ah, mas é porque a receita é... Eu não tô perguntando se a receita é inspirada, não. Pão de queijo é pão de queijo. Pronto, acabou. Eu sou mineiro. Eu trago a receita boa de verdade. Tem provas aqui. Pode ir lá assistir. E ainda chamou a mãe e a avó pra passar essa vergonha junto com ela. Já não bastava fazer mal pra si mesma. Ainda tem que envolver outras pessoas. Uma mulher de idade. Nossa senhora. A dona Ruth? Acho que ela tava ali comprada pelo vinho que ela tomou. Porque Jesus amado, tanto que a senhora Ruth, a avó da Ascensão, tomou de vinho, não tá escrito. E por falar em juntar pessoas, né, juntar gerações, etc., a gente tem que falar da reconciliação pioral de 2023. A gente achava que a Megan Fox tinha se livrado do Machine Cão Rato. E aí, em março, eles apareceram tirando férias juntos. Eu acho que é muita insalubridade o que a Megan Fox aguenta. E, assim, ela é rica, bonita, bem-sucedida. Por que ela se sujeita, sabe, a esse papel de ficar com um homem feio desse? A insalubridade não vem só de ter que tolerar o Machine Cão Rato, não. Por quê? Ele foi quase vítima de um ataque, mas o segurança conseguiu impedir. Porém, o segurança também acabou agredindo Megan Fox por acidente. Que ela tava lá, né, no meio da confusão. Tá vendo, Megan? Você não precisa aguentar isso, entendeu? O homem não tem nada, nenhum apelo pra você se sujeitar a essas coisas, sabe? E pior, gente, vocês acreditam que o fã-clube, sim, o Machine Cão Rato tem fã-clube, quiseram me ameaçar falando que ia derrubar o meu vídeo... Isso aconteceu esse ano. Falando que iam derrubar o meu vídeo, que o que eu estava fazendo era muito sério e que eu ia pagar por isso. Tô esperando. E por falar em fãs, temos que dar o pior tratamento aos fãs. E esse prêmio de pioral vai para ela, Doja Cat. Tristemente, a Doja decepcionou muitas pessoas esse ano. E grande parte dessas pessoas eram justamente seus fãs. Eu, inclusive. Aí ela desprezou os álbuns antigos, falou que era tudo pra pegar dinheiro das pessoas. Diz que ia mudar totalmente a carreira dela e vestiu blusa de supremacista branco. Recentemente, ela tentou se retratar dizendo que nunca destratou os fãs, que foi meme. Doja, é difícil saber quando você tá sendo debochada e quando não tá. Mas assim, eu acho que quando a água bate na bunda, a gente sente, né? Quem tem prótese sente, né, Nicole? Quem tem prótese, a gente sente, não é, Nicole? Será que esse arrependimento foi real? Ou será que ela prometeu, falou que ia acontecer com esse álbum e não deu o resultado esperado? Ela disse o seguinte, abre aspas, uma coisa que quero esclarecer é, você nunca verá uma citação minha dizendo que odeio os meus fãs.
Nenhuma vez. Eu gosto de brincar com isso como um meme e não preciso explicar meu senso de humor pra ninguém. Então, Fia, quando você depende dos fãs pra impulsionar sua carreira, eu acho que você deve pelo menos um pouquinho de explicação, entendeu? Não é que você joga sua arte e ela simplesmente faz o trabalho dela sozinha. Precisa de pessoas apreciando isso. E se você não aprecia essas pessoas, as consequências vêm. Pra continuar nessa onda de tratamento questionável em relação aos fãs, temos que dar pra Taylor Swift o prêmio de pioral no quesito vinda ao Brasil. E dessa vez, pela falta de palavras e um pequeno gesto pra se conectar com a multidão que tava lá no show dela, que passou perrengue. Teve outras pessoas que perderam a vida por estar justamente indo ou voltando do show de Taylor Swift no Brasil, na passagem dela pelo Rio de Janeiro. A falta não só de empatia, como também de esclarecimento. Ai, que ela posou com a família depois, gente. Ai, que ela tinha tudo calculado. Gente, custava fazer o mínimo. Tipo assim, foda-se se ela ia sofrer um processo, sabe? A mulher tá viajando de jatinho. O combustível do jatinho é caro. Você acha mesmo que ela tá preocupada com fazer dívida? Inclusive, quero deixar novamente o meu respeito à família da Ana Clara, porque imagino que é um dano irreparável e que não tem, nossa, nem como se acostumar com uma perda dessa. Claro que são muitos envolvidos e todos devem ser responsabilizados, mas Taylor Swift perdeu uma ótima oportunidade de mostrar que poderia ser muito mais humana e se conectar com os fãs em outros níveis, que não só o vender ingresso e fazer showzinho. Já em relação ao pior agenciamento, temos que dar para Mama Chris e Tristan Thompson. Ela que resolveu fazer uma parceria para ser assessora do Tristan Thompson, tá tentando fazer ele entrar a todo custo no ecossistema da família Kardashian. E esse ano a Mama Chris decidiu nos dar raiva. Ela, principalmente ela, tá tentando a todo custo mostrar que o Tristan agora é um novo homem. Ela quer construir uma nova reputação pra ele. Mas isso não acontece do dia pra noite, de um mês pro outro, muito menos de um ano pro outro. No caso do Tristan Thompson, eu diria pelo menos 20 anos. E olhe lá, porque eu ainda vou continuar duvidando de que ele realmente mudou. Até emprego pra ele, ela conseguiu e o cara virou comentarista esportivo na ESPN. Abre aspas. Consegui entrar em contato com a Disney e a ABC e expressar o quão talentoso eu achava que Tristan era e como eles se beneficiariam se ele fizesse parte da ESPN. O que eu acho engraçado é que a Mama Chris parece ter muito tempo por Chernobyl do Tristan Thompson, enquanto a Chloe tá lá reclamando com ela que ela não tem tempo suficiente pra cuidar da carreira da filha. A Chloe é só jogada de escanteio, né? Como pode? O feio pioral pra esse momento do vídeo, eu confesso que eu tenho uma dificuldade em escolher só um, tá? Eu não sei se é com Benny Blanco, Timothée Chalamet ou Ethan Slater. Que assim, é uma Selena Gomez, uma Kylie Jenner e uma Ariana Grande que a gente tá falando aqui, sabe? Não é qualquer mulher. Porém, todavia, entretanto, elas insistem em pegar feio. Eu tenho fé que pelo menos a Kylie vai se livrar do Timothée Chalamet ano que vem. Pelo menos uma tem que ficar livre de um homem feio. Já que a gente tá no assunto casal, eu quero dar o prêmio de casal pioral do ano para ele, o Coelho Bravo e a Sensal. Gente, o caso do Bad Bunny é um caso muito sério, porque eu acho que ele perdeu o sal que ele tinha. Como que ele conseguiu namorar a Sensal por um ano? Pior, será que ele considerava o filho cavalo que ela tava criando lá como filho dele? Será que vai ter acordo na guarda do pet? Eu não sei, mas tenho essa curiosidade. E que casal aleatório, né? Nossa, não tem nada a ver. Não tem uma liga, não tem nada. Eu, inclusive, acho que o Bad Bunny ficou até mais sem graça depois que começou a andar com a Sensal. E no quesito
aspecto pioral como dono de rede social, temos aqui um páreo duro. Porque temos Elon Musk, que não se sossega nas mudanças do Twitter, que aliás não é nem mais Twitter, é X. Mas quem que vai falar X, né? Ai, vou Xar. Não, eu vou tuitar. Ele finalizou a compra do Twitter, que pra mim era uma das redes sociais mais legais, e simplesmente cuspiu, jogou na virilha, guardou por 3 semanas, depois jogou no bueiro do Tristan Thompson, resgatou, congelou, levou lá pro espaço pra alterar as condições por causa da gravidade, enviou pro Brasil de volta e lançou como X. Lembrando que o intuito do Elon Musk, a gente acha que é transformar o Twitter em uma terra sem lei, porque cada dia só piora. O Mark Zuckerberg até tentou criar um competidor à altura do Twitter com os Threads no Instagram. Mas não colou, né, gente? Não hitou, ninguém lembra mais que existe. E por falar nos dois, o Elon Musk esse ano até chamou Mark Zuckerberg para uma luta. Ai, gente, esses bilionários, eles colocam tanta gente pra trabalhar pra eles que tá sobrando espaço, né, ali na cabeça. Como que pode? Vai cuidar de uns filhos, né? Inclusive, temos também o prêmio de pais piorais do ano. Tente adivinhar. Se não são os pais da Dalari. Você imagina ter a dificuldade pra comprar um milho, um mate? Você ter que se humilhar pra pedir um milho, um mate. Sim, foi em 2023 que a gente descobriu que a Larissa Manoela estava sob o controle pesadíssimo dos pais. A nossa Britney, né, vivendo a tutela dela com muita tristeza. E a mulher, ela foi o assunto do momento. Ela teve matéria no Fantástico. O SBT chamou a mãe dela pra uma entrevista que, sinceramente, não colou, mas que bom que a Larissa Manoela agora tá conseguindo construir o próprio caminho dela, sozinha, se distanciando dos pais. A mãe, uma cobra, falou que nem quer ver a filha pintada de ouro. Inclusive, a Larissa Manoela recentemente acabou de casar belíssima. Nossa, eu amei o vestido de laço, na cabeça às costas. E a cabeça quem fez foi Graciela Starling, uma chapeleira belíssima, que inclusive eu quero postar sobre a minha visita lá no ateliê dela no Instagram. Pode seguir de uma vez, @BrenoMoreiro. Obviamente que os pais da Larissa Manoela não foram convidados para essa festa, né? E como pioral no quesito trambique, se ela fosse filha dos pais da Larissa Manoela, seria ela que estaria dando golpe, tá? Temos aqui um especialista em trambiques, que é ela, Virgínia Fonseca. E eu peço respeito pra minha família, pra minha Virgínia, pra minhas Maria. Gente, não tem como lembrar dela. A base da We Pink, que sinceramente movimentou a internet, né? Entregou horrores e muitos memes. Teve Felca, teve a Karen Bacchini. Nossa, o que o povo fez foi render em cima disso. Inclusive eu. Agora você pensa, a mulher me soltar uma base de R$200 falando que a qualidade era de coisa importante, sem ter nenhuma reputação no nicho de maquiagem, não teve retratação sobre a qualidade duvidosa da base e muito menos uma mudança de fórmula. O que esperar da Virgínia, né? Daqui a pouco ela aparece com um novo produto para ela tentar divulgar, esfolar o máximo que dá. Por falar em conteúdo ruim, o prêmio de conteúdo pioral do ano foram as lives de NPC do TikTok, né? Sim, esse surto aconteceu. Thank you for the Rose. A gente que cria conteúdo, a gente fica pensando assim, meu Deus, tem gente fazendo isso, será que um dia eu vou ter que me submeter a essa pataquada? E gente, falando que tava ganhando muito dinheiro, mas não rola, né? Pra ganhar muito dinheiro nessa live, você tem que ter números estratosféricos, coisa que não acontecia. E o povo se empolgou, sabe? Tanto que o povo se empolgou que o TikTok teve que banir essa modalidade da plataforma. E que continue banido para sempre. Já no quesito pior publi, nos 45 do segundo tempo de 2023, houve um exposed em rede nacional sobre jogos de azar. E quem soltou essa reportagem foi justamente o Fantástico Plim.
Ele não só falou sobre esses jogos de azar, como também falou dos influencers muito conhecidos que aceitavam essa tramóia em forma de publi. As desculpas que começaram a surgir foram das mais diversas possíveis. Tivemos algumas pessoas dizendo que nunca precisaram da Globo para se promover, que a Globo é hipócrita porque estava divulgando outros jogos de aposta enquanto falava de um específico. Teve gente que não estava mandando ninguém jogar, que era só publi. Inclusive, eu fico extremamente indignado com o discurso do Carlinhos Maia em relação a esse assunto. Como que pode uma pessoa jogar tanto contra si mesma? Você não tem cabeça, não jogue. Se você não consegue se controlar na cachaça, não beba. O mundo, as pessoas sempre vão estar influenciando você para alguma coisa. Se eu disser pule do penhasco, você vai pular porque eu estou dizendo a você? Não. Calma que piora. Você também aprende uma coisa. Você joga porque você quer, tá? Porque você quer. Ah, me influenciou. Não, ninguém... Se você... Eu não jogo. Eu divulgo, mas nunca joguei. O Carlinhos Maia, gente, por que ele ainda é famoso? O que que ele traz de bom? Olha, eu não queria militar nesse vídeo, sabe? Eu queria só rir dos trouxa que estão recebendo karma de divulgar uma coisa que faz mal para as pessoas, que cria dívida, que é feita à base de promessa, porque todo mundo que tá divulgando tem um estilo de vida que muito brasileiro almeja, e quando eu falo isso, é no quesito financeiramente. Como que uma pessoa dessa, que tá influenciando pessoas por causa do estilo de vida dele, de ostentação, e fala assim, olha, a solução dos seus problemas pra você ganhar dinheiro tá aqui nesse joguinho, joga esse joguinho, mas eu mesmo nunca joguei, porque eu ganhei dinheiro de outras formas. Mas eu tô aqui recebendo pra falar desse produto. Mas você não é obrigado. Joga quem quer. E traz uns exemplos rasos que não leva a lugar nenhum. Meu Deus! Nossa, ninguém se questiona sobre as barbaridades que o Carlinhos Maia tá falando. Parem de fazer pessoas estúpidas famosas. A gente não dá. A profissão do cara é influenciador digital. E ele tentar tirar o corpo fora a todo custo no discurso mais podre do mundo. Teve gente falando mal da ex-amiga, só que acabou caindo na própria armadilha, que foi o Rodrigo Mussi. Primeiro, amigo. Amigo não, né? Que a gente nem se conhece. Você foi eliminado na primeira semana do BBB. E que é da lição de moral nos outros. Sendo que ele também já divulgou jogo de aposta. E aí ele jogou uma indireta. Que quem catou, catou. Uma dessas pessoas foi o Eliezer. Marido de VTube. Pai da filha dela. E ele defendeu a esposa. Vai tomar no cu! O pior de tudo, o que deixa uma camada assim mais troncha nessa história, é que a própria VTube ajudou o Rodrigo Mussi quando ele teve o acidente de carro. E aí ela tava ajudando na recuperação dele financeiramente. Com dinheiro de aposta, provavelmente. Mas sabe quem que realmente perde nessa história? Quem cai na ladainha desse povo que faz essas publi ruim? E gente, se a empresa tá pagando milhões para os influenciadores, é porque eles estão recebendo mais, muitos mais milhões ainda para manter uma plataforma dessa ativa. Olha, o Brasil, nossa senhora, é difícil, viu? Eu vou te contar. Eu só sei que o povo começou a reviver os trechos da VTube no BBB, pedindo desculpa pro povo. E a lista de quem tá fazendo publi pra casa de aposta é enorme. E sinceramente, vamos rever isso aí, né? Pro ano que vem aí. Muda, Brasil! Estamos cansados! Eu sei que aconteceu muita coisa que fez a gente passar raiva, ficar indignado, mas o mais importante é que a gente fez isso juntos, aqui no nosso ecossistema. Claro que a gente não vai deixar de passar raiva, mas a gente pode aliviar essa raiva aqui, né? Eu e você. Então, muito obrigado pela sua companhia. Quero saber qual foi o acontecimento pioral, na sua opinião, que aconteceu em 2023. E muito obrigado aos cristais membros e te espero no próximo vídeo, neném. Feliz ano novo.